Olá, sexto ano, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Estamos aqui para mais uma aula de geometria, aula número 12, ok? Aqui quem está falando é o professor Jardel Luiz, professor do Colégio Santa Rita. Na aula de hoje, gente, iremos estudar perímetro de polígonos. Polígonos a gente já estudou, agora iremos estudar perímetro. Esse assunto, esse conteúdo aqui, é um conteúdo complementar do livro de vocês. Então, anotem, porque esse conteúdo é um conteúdo para complementar o assunto de perímetro, ok? Peguem o livro aí e acompanhem aí a aula de hoje. Vamos lá. Perímetro. Primeira coisa que temos que saber, fazer duas perguntas. Vamos fazer duas perguntas. O que é o perímetro e como é que calculamos o perímetro? Gente, primeira coisa você tem que entender o que é e depois aprender a calcular. Então, vamos lá. O perímetro é a medida de um contorno. Professor, o que é contorno? Anote aí. Contorno, gente, é um lado. Contorno é um lado, ok? Contorno é o lado. Então, quando ele fala, é a medida, perímetro é a medida do comprimento de um contorno. Eu vou colocar aqui no plural, que o contorno é todos os lados. É todos os lados. Então, ó, perímetro é a soma de todos os lados. Perímetro é a soma de todos os lados. Então, vamos aprender como é que calcula. Gente, observe um campo de futebol. O perímetro dele é o contorno que está de vermelho. Ou seja, ele somou aqui no retângulo, ele somou quantos lados? Somou 4. Professor, mas aqui só tem 2 medidas. Mas você estudou que o retângulo, os lados opostos têm o quê? Os lados opostos têm a mesma medida. Ou seja, se esse lado ali é 70, esse lado aqui vai medir quanto? 70. 70 é o quê? 70 metros. E que se o lado de cima mede 100, o lado de baixo também vai medir 100. Então, ó, os lados opostos em um retângulo, eles têm o quê? Eles têm a mesma medida. Os lados opostos de um retângulo têm a mesma medida. Então, por isso que eles somam, ó, 100 mais 70, mais 100 de novo e mais 70 de novo. Por quê? São 4 lados, então tem que somar 4 números, ok? Então, ó, 100 mais 70 é 170, mais 100, 270, mais 70 é igual a quanto? A 340. Então, gente, o perímetro desse campo aí ia ser o quê? 340 metros, ok? Então, para calcular o perímetro, você tem que somar todos os seus lados, todos os lados do polígono, ok? Vamos lá resolver alguns exemplos para você compreender melhor o conteúdo, ok? Então, ó, na questão ele quer que calcule o perímetro. Perímetro, gente, eu vou chamar de P, ok? P de perímetro. Pode chamar de qualquer letra, você escolhe. Vamos somar todos os lados aqui. Um lado aqui é 3. Aqui vai ser 3, mais o outro lado aqui é quanto? O outro lado vai ser 2, ok? Então, aqui fica quanto? 3 mais 2, mais esse outro lado aqui. Esse outro lado aqui vai ser igual a 7. Esse outro lado aqui é igual a 7. Mais quem? Mais esse lado aqui vale quanto? Esse lado aqui vale 2. Esse lado aqui vale 2. Mas temos que somar todos os lados, ó. Esse lado aqui vale quanto? Vale 1. Soma mais 1. Vamos lá. Mais quem é o outro lado?
O outro lado aqui vai ser quem? Vai ser 3. Então, soma mais 3. Quem é o outro lado? O outro lado aí vai ser, ó, esse tamanho é 8. Então, soma mais 8. Mais esse lado aqui. Esse lado aqui, ó, é 10. Então, você soma mais 10, ok? Agora é só somar todos os números. Vou somar direto, ok? Vamos lá. 3 mais 2, 5, mais 7, é 12, mais 2, 14, mais 1, 15, mais 3, 18, mais 8, 26, mais 10, 36. Então, o perímetro aí vai ser igual a quanto? A 36 centímetros. Vai ser centímetro porque todos os lados vão estar em centímetros, ok? Todos os lados vão estar em centímetro. Então, o perímetro aí vai ser igual a 36. Vamos ver se está certo. Vamos lá, ó, de novo. 3 mais 2, 5. Mais 7, 12. Mais 2, 14. Mais 1, 15. Mais 3, 18. 26, 36. Certinho. Então, ó, o perímetro dessa figura vai ser quanto? 36 centímetros. A gente somou todos os lados, ok? Nessa questão, gente, a gente fala o quê? Suponha que o perímetro da figura está representado abaixo e mede 160 centímetros. Todos os lados têm a mesma medida x. Qual é o valor de x? Gente, é muito simples. Olha só. Essa figura, vamos contar quantos lados tem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, se o perímetro é 160, a gente vai somar, a gente vai dividir o total, que é 160, por um número de lado, porque é um octógono, então são 8 lados. Então, ó, 160 dividido por 8, 16 por 8 é 16, e sobra quanto? Sobra nada, baixa 0. Baixa zero e coloca o zero no resultado. Ou seja, cada lado aí vai medir quanto? 20 centímetros, ok? Cada lado mede 20 centímetros. Alternativa correta é a alternativa A. Cada lado vai medir 120 centímetros, ok? Questão também é um pouco simples. É só se... para saber o lado, divide o perímetro por o número de lados. Só isso. Vamos lá, o outro exemplo. Gente, olha só. Marina usou um elástico para representar a figura ao lado no quadro de preguinhos que a professora levou para a sala de aula. Veja o que ela fez. Olha só. Aí, esses pontinhos pretos, eles são o quê? São os preguinhos, ok? Então, vamos lá. Ele quer saber o perímetro dessa figura, só que ele disse que o quê? Cada lado desse aí é 1 centímetro. Então, a gente vai contar quantos lados tem. O lado, gente, sempre vai ser o intervalo de um ponto até o outro. Então, vamos lá. Vou começar aqui. Vamos lá. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Ou seja, gente, esse perímetro aí ia ser igual a quanto? Ia ser igual a 22 centímetros. Ok? Você conta o espaço, você não conta o pontinho. Porque se você contar o pontinho, não vai dar certo. Vamos ver, ó.
Se eu começar daqui, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. 23 pontinhos. Não pode contar o pontinho. Pode até dar o mesmo resultado. Vamos ver de novo, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Olha só, nesse caso aí, deu o mesmo número de lados, ok? Então, essa questão aí, o perímetro é igual a quanto? A 22 centímetros, porque cada lado mede quanto? Mede 1 centímetro, ok? Então, ó, você contou os intervalos aí ou os pontinhos nessa questão, pode ser que deu certo aí o número de pontinhos ser igual ao número de lados. Lembrando, vamos lembrar de uma regrinha que eu ensinei. O número de lados é igual ao número de vértices, que é igual ao número de ângulos, tá? Então, nessa questão, você pode contar um número de pontinhos. Cada pontinho é igual ao número de lados. Então, vai dar certo também. Então, ó, a alternativa correta é a alternativa D, 22 centímetros. O perímetro dessa figura é igual a 22 centímetros. Olha só, essa outra aqui. Uma pessoa vai caminhada pela pista desenhada num piso quadriculado como representa a figura. Gente, outra coisa que você tem que lembrar. Não podemos somar a linha de dentro. Você só vai somar a linha do contorno, só o lado. Então, ó, vamos ver quantos ladinhos pequenos vai ter. Vamos ver o lado pequeno aqui. Vamos lá. Um ladinho, aí dois, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22. Então, o perímetro dessa figura vai ser igual a quanto? A 22 metros, ok? Porque são 22 ladinhos. Cada lado é 1 metro. Então, o perímetro dessa figura é 22. A alternativa correta é a alternativa C, 22 metros, ok? Então, cuidado, muito cuidado na hora de calcular. Você conta o intervalo aí, o espaço de um ponto até o outro, ok? Vamos lá para outro exemplo aqui. Jorge saiu de sua casa localizada no ponto P, ou seja, ó, a casa de Jorge vai ser igual a P. Então a casa dele fica aqui, ó. Passou num banco que é o ponto Q. Depois foi à escola, que é o R. Depois passou na padaria, que é o S. E voltou para casa seguindo o trajeto marcado na figura. Sabendo-se que cada quadrinho é uma unidade de medida, qual é o perímetro formado pelo caminho de Jorge? Presta atenção. Então vamos lá. Ele saiu daqui. Então vamos contar. Aqui para cá é um caminho. Dois caminhos, três caminhos. Então, ó. Esse lado mede 3. Daqui para cá, vale 2 caminhos. Aqui vai ser 2. Daqui para cá, também vai ser 2. Ok? Daqui para cá, ó, vai ser 1. Ok? Daqui para cá, vai ser 1 também. Vai ser 1. E daqui para cá,
também é 1 centímetro. Então, vamos calcular o perímetro aí. O perímetro, gente, vai ser a soma de 3. 3 mais quem? Mais 2. Mais quem? Mais 2. Mais quem? Mais 1. Mais 1. E mais 1. O perímetro vai ser igual a quanto? 3 mais 2, 5, mais 2, 7, mais 1, 8, mais 1, 9, mais 1, 10. O perímetro ia ser igual a 10. Perímetro é igual a 10. 10 o quê? 10 U. O quê? 10 U o quê? U, unidade de medida, que esse U pode ser centímetro, metro, quilômetro, ok? Então, ó, a alternativa correta é a letra C. Então, 10 unidades de medida. Alternativa correta é a letra C, 10 unidades de medida, ok? Outra coisa que você tem que tomar cuidado é em alguns casos que fala sobre o polígono regular. Exemplo, olha só. Vamos supor, eu tenho um quadrado aqui. O quadrado, sabemos que tem o quê? Os quatro lados são iguais. Se eu fosse colocar assim, eu vou dizer que o perímetro aí vai ser 20 centímetros. O perímetro vai ser 20 centímetros. Para descobrir o tamanho do lado, eu vou pegar o quê? Eu vou pegar 20, que é o perímetro, e dividir por quanto? Por 4 lados. Porque são 4 lados iguais, então é só dividir. Ó. 20 dividido por 5 vai dar, por 4 vai dar 5. 4 vezes 5 é 20. Sobra quanto? Sobra nada. Ou seja, cada lado aí desse quadrado ia ser 5 centímetros, ok? Cada ladinho aqui ia ser igual a quanto? A 5 centímetros. Então, lembra desse detalhe. Quando ele fala polígono regular, os lados são iguais, ok? Aí, quando ele der o perímetro, é só dividir por o número de lados. E outro detalhe que você tem que saber, ó, que essa linha aqui de dentro não conta. Muita gente conta. Se contar aqui, vai ser 1, 2, 3, 4, 5. Aí, 10 mais 5 ia ser 15. Só que você não pode contar a linha que está dentro do polígono. Você conta só a linha dos extremos, das extremidades, ok? Que no caso, essa linha a gente chama de lado. A gente somamos apenas os lados, ok? Então, o assunto de perímetro era esse. A gente deu uma reforçada bem do assunto de perímetro, ok? Então, a aula de hoje foi essa. Continue estudando aí, ok? E obrigado pela atenção. Até a próxima aula.